homenagear e reconhecer o trabalho dos servidores aposentados da Prefeitura de Juiz de Fora. Este foi o objetivo do encontro realizado na tarde desta segunda-feira, quando cerca de 30 servidores receberam certificados de reconhecimento e agradecimento pelo empenho e dedicação às atividades exercidas no município. As homenagens foram entregues pelo prefeito Antônio Almas, acompanhado da secretária de Administração e Recursos Humanos e também dos titulares das unidades com servidores aposentados no evento. Chamados um a um, não faltou emoção aos aposentados que receberam as homenagens. Uma nova etapa de vida. E sendo assim, agraciados com esse lindo diploma, né? Esse certificado de agradecimento, a gente percebe que é um reconhecimento da nossa dedicação. Eu agradeço muito ao prefeito Antônio Almas, a todos da Secretaria de Educação e a todos os companheiros educadores das escolas com as quais eu trabalhei, como diretora, coordenadora, professora. Com muito respeito, eu dedico também esse momento de felicidade a todos esses profissionais maravilhosos com os quais eu convivi. Muito obrigada. Ainda no evento, foi lançado o programa de preparação para a aposentadoria de servidores da Prefeitura de Juiz de Fora. O objetivo é proporcionar aos servidores recém-aposentados ou que estão em processo de aposentadoria uma programação voltada aos aspectos emocional e social, englobando as abordagens de cidadania, desenvolvimento e plano de futuro. Serão três eixos que vão abordar aspectos emocionais, sociais, de saúde, entre outros. Muito bom, né? A aprovação dessa transformação desse projeto em programa. E assim, a importância dos trabalhadores que estão se aposentando, deles terem uma nova opção de vida, né? E deles se programarem, deles terem novas atividades, deles descobrirem novas habilidades. Então, é fundamental.